Olá amigos, olá amigas, olá chavalas e chavalas que passa gamers. Espero que esteja tudo bem com os outros. Já sabe, ser feliz e bem bonito aqui ao canal. E vamos entrar então no último campeonato aqui com dois R's, como sempre a esta hora. Anteriormente fizemos aí o campeonato Truco Trial Europa, 2.300, 5.000. 4.400 e 6.500. E agora vamos aqui em dois R's. Estamos sim passando com dois R's e depois volveremos atrás para passar com três R's. Bem, vamos então passar. E vamos passar aqui para o norte de Liberg. Marroras, aqui. Não vou a cambiar. Vamos por gastar aqui 500 pontos. Mais aderência. Vamos gastar 500 pontos. Já conseguimos 25 mil créditos, 981. Já cheias de mais ligeiro. Vai saltar mais. Circuito bruscos, esta aqui recomendo para sermos voltas más, como é termos más ângulo de direção. Bem, vamos então à primeira prova. Então, saúde especial para todos. Norte de Limberg. Vamos então para a primeira prova de 5, 10 portas, 98 metros. Vai ser justo. 98 metros é curtito o percurso. Mas vamos tentar não tocar em nenhuma porta. Muito bem. Agora nada. Muy bien. Falta a última porta. Está aí. Subimos em segunda, diferencial ativo. Uf. Detalhes. Sem falhas. Vamos continuar. Reparar. Temos que reparar antes de seguir. Conduzir. Vamos então assim aqui à segunda porta. A segunda porta, não. Segunda trama de 5. 11 portas, 229 metros. Diferencial ativo, primeira. Segunda, teremos várias opções. Vamos por esta. Creio que essa é mais fácil. Ui, vamos cair, vamos cair. Ainda bem que mantemos pneumáticos mais aderentes. Vamos, tu podes. Ora bien, a média da porta da prova. Ui,
cuidado de não tocar nas balizas. Foi fácil esta hora. Por isso não caímos. Não damos cabo de nenhuma porta. Muy bien. La última. Uf. Ah. Bem, vamos passar então ao tramo 3. Não temos nada que reparar. Bem, vamos então ao terceiro tramo de 5. Número de portas 8, 136 metros. Primeira. Diferencial bloqueado. Agora a segunda. Vamos bem nesta hora. Ai, por aqui, para não cair abaixo. Convém não parar. Ah! Sabe a que me ia colocar. Poucas portas quedam. Vamos ver se não colocamos aqui. Ah, para trás. Já perdemos aqui 3 pontos. Mas passamos. Mas passamos. Vamos ver os detalhes. 6 pontos. 6 pontos. Vou ver, continuar. Não é necessário reparar. Marroras. Fortalecer nada. Reparaciones nada. Vamos para o tramo 4. Teremos então o tramo 4 de 5, 6 portas, 135 metros. Primeira, bloqueio diferencial, segunda. Parece fácil, mas não é. Aquelas palotas não me gostam. Vamos. Creio que é por aqui. Estava aí vendo lá queda. Podemos ir para um lado ou para outro. Porta 6, 3 de 6. Bem. Ai, estes obstáculos aqui, estas pedras aqui são complicadas, mas sem dificuldade. Detalhes, nada. Não fomos penalizados. Continuar. Preparar tudo por 101 antes de passarmos ao quinto tramo. Bem, temos então aqui o quinto e último tramo, 8 portas, 161 metros. Ora bem, primeira, diferencial, segunda,
Ora bem, será por aqui, por a ponte, é isso. Temos duas alternativas. E uma delas é essa ponte. Tem uma ponte com remolques de farming. Vamos por aqui. Está agora bem. Para aqui, para onde? Vamos ver. Ah! Quase, quase! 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 Vai-me deitar abaixo! Vai-me deitar abaixo! Não me deitou! Não me deixou abaixo! Ah! A última porta. E somos campeões de novo. Detalhes, nada. Continuar. Reparar tudo antes de passarmos ao próximo evento. E mas vamos finalizar o evento para ir correr aqui lá a grande medalha. Em hora boa. Então, show, show, bye bye. Mais um platino. Em dois R's estou conseguindo a ser bom nas provas. Ainda não provei os três R's. Nem todavia os quatro R's. Quatro R's, creio que vou cambiar. Mas isso vai quedar para uns próximos. A seguir vamos então a ser aqui. O norte de Dimonburgim, Burgir. Mas por hoje quedamos por aqui. Então, tchau, tchau, bye bye a todos. Já sabes, ser feliz se não está subscrito. Se subscreve-te. Até à próxima, amigos. Fui. Boi.